Olá, amigos. Mais uma vez aqui no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, hoje com uma pessoa muito especial. Mas primeiro deixa eu contextualizar aqui. Eu estou na Passarela Mineira, que é um espaço de convivência, um espaço fantástico aqui. Enquanto você espera seu voo, vale a pena você que toma um ar, ver a vista, que vê as montanhas, que é tudo de bom. Estou tendo o prazer de conhecer aqui um carioca. Também sou carioca, viu, gente? Quase, viu, viu? É o Robson Freitas, que é gestor de operações de segurança do Aeroporto Internacional. E eu tinha que começar essa entrevista perguntando de você aqui, qual é a sua missão aqui dentro? Como é que passa aqui? Tudo bom, Paulo? Sim, com certeza. Diariamente a gente tem que conviver com a pressão, né, dos voos, com a pressão do dia a dia e assegurar, né, toda a parte de movimentação, tanto das aeronaves quanto das pessoas. Então a gente recebe diariamente aqui milhares de pessoas e é importante a seriedade, o treinamento. Responsabilidade, né? E a responsabilidade de todos. Tá. Agora, qual é a abrangência desse título que é pesado de responsabilidade aí? Como é que é essa história? É um papel diário, né? Temos que representar, né, o aeroporto diariamente com foco em operações e segurança. São responsabilidades que todo dia, ao chegar aqui, inicia um novo desafio, uma nova tarefa. Agora, com a capacitação do time, com a preparação das equipes, a gente consegue diariamente entregar o aeroporto tão bom quanto vocês conhecem. Bem, desenvolvimento sustentável na ordem do dia? Sim. Isso é um pilar estratégico nosso da BH Airport. Recentemente, né, desde o último dia 28 de junho, a BH Airport, junto com a Latam e a Real Aviation, inaugurou uma operação 100% elétrica, a primeira operação na América Latina, envolvendo toda a operação de solo. Isso significa que os equipamentos que operarão os voos da Latam, em 50% dos voos inicialmente, são 100% operados por energia elétrica. Isso representa, né, uma redução de gás carbônico na atmosfera, numa ordem de 114 toneladas em um ano. Somos um aeroporto verde? Certamente. Com certeza? Certamente somos um aeroporto verde. Investimos, né? É nossa estratégia, é um pilar estratégico ser um aeroporto sustentável. A BH Airport, dentro dos aeroportos aqui da América do Sul, é um dos poucos que possuem a certificação da ACI, que é uma associação internacional dos aeroportos, no qual coloca a gente, sim, como um aeroporto verde. Iniciativas, né? Como eu acabei de falar, uma operação elétrica de equipamentos de solo, equipamentos de outros veículos, contribuem certamente para que a gente consiga esse título. Foram grandes investimentos financeiros, inclusive, né? Sim. Para esse projeto, né? Encontramos parceiros estratégicos como a Latam e a Real Aviation. Isso fez com que a BH Airport investisse mais de 30 milhões de reais, principalmente numa subestação, permitindo que também outras empresas utilizem dessa infraestrutura como ponto de recarga, para que não só os veículos, mas como todos os outros equipamentos possam também ser elétricos. E, claro, contribuir para essa redução de carbono e sermos um aeroporto verde. Bem, nós estamos gravando aqui na primeira ou segunda semana aqui de julho e eu estou vendo aqui novas conectividades aqui, não só voos sazonais para essa temporada, mas como também voos também que chegaram para ficar, né? A nossa expectativa é que a gente ultrapasse os 886 mil passageiros nesse mês. A Gol, né, temos seis novos voos da Gol, incluindo principalmente o Nordeste e o Sul do país. Isso coloca o Aeroporto Internacional de Belo Horizonte como, de fato, um centro de distribuidor de voos, o que na aviação nós chamamos de hub. Temos aí o quê? Porto Seguro aí, que é o Mineirinha Dora aí, inclusive Paulinho aqui. Como é que é? De fato, o Nordeste é um dos destinos principais do Mineiro. Lançamos voos Fortaleza, Natal, Maceió, Recife, Porto Seguro. E também vale destacar, temos um voo direto para Comandatuba. Opa, esse eu vou. Eu estou dentro aqui, graças a eu, meu filhote, me aguarda aqui. E tem aí também, tem até um convite aí para você deixar seu carro aqui com um custo-benefício bacana. Através do Reserva Online, você pode antecipadamente fazer reserva de estacionamento do seu veículo, no qual, em até 7 diárias, o valor sai por R$ 99. Então vale a pena vir de carro, então? Sem dúvida. Posso vir, então? Sem dúvida. Garante, Lília. Com segurança e bom preço. Agora, vem cá também. Me diga aqui, com relação aqui ao mix aqui, tem novidade aí, não? Na área, não? Temos. Só nesse primeiro semestre lançamos, né, inauguramos 10 novas operações comerciais e novas operações vêm aí. Ainda esse mês temos uma grande operação na área pública e até o final do ano novas operações, principalmente com a entrega da reforma do novo terminal. Tá. Para a gente finalizar aqui,
Quantas pessoas circulam aqui? Eu acho que você abriu pontuando mais ou menos. Mas o que, que é? Isso aqui é uma cidade. Você para administrar tem que ser mais do que prefeito, né? Mas o que, que é? Contextualiza aqui, finalizando, o que, que é uma administração daqui com essa responsabilidade do seu setor, independente de outros aqui. Já conversamos muito com o Kleber aqui também. Não é brincadeira não, né, cara? Né? Não, de fato, são mais de 5 mil pessoas credenciadas, além dos 22 a 25 mil passageiros por dia. Lembrando que antes da pandemia circulávamos até 30 mil passageiros por dia. Então, de fato, é uma cidade no qual tudo tem que funcionar harmonicamente, um trabalho colaborativo e, claro, gestão em cima, diária, com foco na operação. Bem, e para finalizar, eu parodiando aqui palavras do nosso... O nosso presidente Kleber, vem aí também um polo industrial aqui do lado, né? Daqui dá para a gente ver aqui do outro lado aí, não é isso? Cada vez mais interagindo aí com a comunidade num todo, né? Sim, o aeroporto é um hub, grande hub, não só de voos, né? Um distribuidor de voos natural, mas como hub de negócio. Então, temos o aeroporto... Turismo também, né? Turismo, conectando pessoas, negócios, tecnologia, inovação, sustentabilidade. Então, temos, de fato, aqui um aeroporto industrial conectando também todo o terminal de carga com o nosso terminal de passageiros. Automaticamente, mais voos, mais passageiros, isso gera negócio para a cidade como um todo. Obrigado, querido. Obrigado. Eu que agradeço, Paulo, pelo convite. Obrigado.